Pois não, moço? Posso ajudar? Eu estava passando por aqui e resolvi entrar, só para ver. É para algum parente seu? Não, não, é para mim mesmo. Para você? Eu tenho uma certa curiosidade, caso eu morresse. Bom, neste caso, tem este aqui, ó. Ele é de cerejeira, tem alça decorada, janela para ventilação. Eu gostei deste aqui. Bom, então você fica à vontade. Eu já volto. Agência funerária? Não, não, ele deu uma saída, mas está para chegar já. As coroas já foram entregues. É, eu vou verificar. De lá vai para o cemitério local. Isso. Ok. De nada, tchau. Eu estava passando por aqui e resolvi entrar só para ver. Não, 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 é para mim mesmo. Eu tenho uma certa curiosidade, caso eu morresse. Seu Augusto, o senhor está lembrado, né, que hoje eu tenho aquela consulta e eu vou precisar sair mais cedo. Tá bom, então. Ok. Amigo, chegou um corpo e você tem que preparar para o velório. Eu estou indo na floricultura. Mas, senhor, já são quase 6 horas. Não interessa. Prepare o corpo da garota.
Então, seu nome é Karen. Ó, quando eu cheguei aqui, eu encontrei desse tipo aqui, ó. Aí, ó, o vírus correndo lá, só vi o carro saindo lá, mas eu consegui pegar o número da placa do carro. Só isso. Não sei se eu certo que eu fiz. Mas eu precisava te ver de novo.
Sabia que o suicídio também me seduz? Eu não sei dizer nada por dizer, então eu escuto. De identificação de veículo por placa. Juliette Charles, 8º segundo, 1º segundo. Juliette Charles, 8º segundo, 1º segundo. Eu vou trocar a música. Sei disso.